Bom dia, rapaziada. Aí, ó. Já começa deixando seu like, se inscrevendo no canal aí, ó. Pra gente bater essa meta aí de 200 inscritos. Parece pouco, né? 200 inscritos parece pouco, mas não é não. É gente a beça. É gente a beça. É isso aí, rapaziada. Dá um lugarzinho, ó. Top. Top demais. Cachoeirinha. Só ouvindo o barulho da cachoeira, da água, ó. Ó que paz. Para um minuto e ouve os passarinhos. Até que não tem tanto passarinho cantando não, tá? Tá bem longe. Mas olha, ouve o barulho da água, ó. Agora ouve o corte de giro nessa porra, meu irmão. Porra. Vamos nessa. Vamos ali tirar uma fotinha ali, ó. Salve! Aí, rapaziada, ó, que lindo, bonito pra caramba. Oba! Bom dia! Aí, ó, rapaziada, ó. Só o barulho da cachoeira. Ó que coisa linda. É, rapaziada, só Deus. Olha essa árvore. Que loucura, quase caindo aqui, ó. Mas não cai, filho. Que loucura, né? Olha o barulho, cara, da água. Ali desce forte pra caramba. Deve ser top fazer uma trilha seguindo ela, hein? Deve pegar cada lugar alucinante. É isso aí, rapaziada. Vamos bater umas fotinhas aqui. E vamos partir para outro lugar. Valeu, rapaziada. Tamo junto.